Amigo nando y reinado holandés, un día más Tengo otra entrevista interesante y hoy nos tiene junto con nosotros señor Michael Williams, gran observador político. Ahora con los papi de político, que realmente nos información con el guardia de adelante, con comunidad, den el reinado holandés de todo el mundo, que por apreciar y mirarnos a través de Hit94FM YouTube y Señor Michael Williams, bienvenido a nuestra entrevista para AVE. Johnny, mundo entero, eh, buenos día y nuestra entrevista comienza este ahora con AUE. Señor Michael Williams, me quiero comenzar la e entrevista de Awe para nos dar un poco de información sobre el famoso caso Namdar. El famoso caso Namdar me in da que información disponible para la comunidad mundial de habla papiamento. Seguro que sim, sí. eu que o caso de Nandar tenha um caso que ajuda o governo que te de AVP, que a mando, depois de que o governo anterior eh, involucra involucrado o caso de namdar pero o caso de Nandar não acaba ainda, para sobre que den el caso tenha dois verdades só. Eu estava com o Glamour Cruz e minha pessoa, mi persona, persona Glamour Cruz, em feita não estava nada de nada a ver com o minha persona conhece o minha pessoa conhecia o Nandar, minha pessoa se com o Nandar, e eu estava diferentes declarações na polícia, diferentes perguntas, diferentes eh, membros do governo anterior a serem entrevistados, a serem

con il caso di Namdar. Namdar che a il Waf di Aruba, con certe persone in Aruba, il governo di Avp, anche in un un cambio, Namdar ha vinto fuori dal plateau, però la raiz di Namdar è stata E a Aue tem o projeto de Uaf de Aruba Que vai claramente Com o mesmo nome que kunamdar, com co, Namdar Horace Hort Royal Caribbean Tem o mesmo nome com a Aue na mesa Aue tem um pacto de Yaburibari Com o governo aqui de AVP Com o primeiro Minister aqui de AVP E O que vai acontecer? Com a Aue vai atender Com Alfonso Bucouto

Asteck apega mal pega na baife mesa, rabiafo de otro, pero qué cosa pasa a primer Minister con su team está poniendo presión pa asina él, na bay back na mesa y conversa y regla cos, y peseimes me te pasa con ningún momento me te quiere con enamor Aqui está. Aparte de caso de namdar dar, me quero que depois, como a senhora, e caso aqui de corrupção, me mi e minha família, ajá, hopi represaia, hopi cosa passa, hasta cumiunan me unam, hopi viaja, não corte. De um justiça que ah, a mita considera aqui justiça holandesa justiça putri, passou se si você vai pôr balança maneira que o co corte, este e poner um balança e ora você pone e dá uma justiça que o bota está pá, mire que a justiça está putri aqui na rua, passou que, de quem botar, ou de quem botar, assine aí, botar bo juzgar. E, Está claro que hay un caso aquí en Aruba. Nosotros, por venir a ver el caso de Joran van de Sloat, nos podemos dar un caso diferente a otro caso que se toma lugar aquí en Aruba. Y vamos pues, a acabar la conclusión. Correctamente, señor Michael Williams. Hablamos conversando con el señor Williams. Manera, televidente por, de manera a la televisión por sentir miro de la expresión de señor Williams, hay una información para ir adelante. Nosotros vamos a tratar en 20 minutos más o menos. Y 13, tu reza aquí. Señor Williams, ¿van papi o de tapmento de teléfono ¿Jopi entra papi de tapmento de teléfono Pero ¿es aquí algo realmente verdad? ¿Bo persona tiene prueba que aquí en Ruba no tap tapa telefón de hende? Para mundo entero, es aquí que me está claro. Para nosotros, a Rubiano y antiguos, que pasa día y aquí, nos hermanos en el Nosso governo de Cossal de Escota está passando de dia a dia, de questão de tapamento de telefone. Não está nada novo com a Aruba, a cierto e di o de Seitar está ta tapando e manda tapar. Político, holandês, político de Aruba, está manda tapar, certo, e para Kiko. Este tá país que nós estamos tá vivendo de um lugar pior que a Rússia. Nós estamos mais é bonitos de democracia, não estava Chávez, não estava Cuba, mas o que está acontecendo em nosso país, nós temos que watch out. Passou certo, gente que está aqui com o Botajassi, e tem tá o tap, com telefone, e na rua tem diferentes oficinas, com maquinaria máquina sofisticada, Escutar o telefone de certo gene, de certo família, de certo comerciante para que haja certa informação, para que haja informação e para ver também que haja também um problema. E informação aqui: nós temos, nós sabemos onde o edifício está, nós sabemos quem está trabalhando e nós queremos. kung si bontin nada di sconde bontin problema pa si ketap. pero si bo ari para ku no tin nada pa kiko ku ta stop etapmento di telepon. ti un waro traha na ko di politiko nan kenting ting by side ku keng nan ta drumi tanang amigo nan E tudo isso aqui está sendo orquestrado por uma pessoa chamada Félix Reis Dins de Rolanda, onde nós conhecemos a história de um pequeno com 72 ou 32 bandidos, com uma passagem forte e nós também gostamos de ladronizar ele e nós nos deixamos quietos para aceitar isso aqui. Político não, que não se põe a AVE na mão. A Luvel não vota para o partido AVP, que está na mão, para o nosso governo que não se respeitar, a maioria escolhe, mas não se reparar, que não se mira a cambio. Não está slap repara. Não está corre, firma documento não, que o Jan e Pete Donner, que Class a se pôr na mesa. Mire aqui o que acontece com o Otmar Audiberg, tem caso de aviação. E depois, está corre para o parlamento, para o parlamentar do um sustento nessa aqui. Eu não. Missa. E me tem prova. Que tapamento de telefone. Y así na no hay, hay justicia putri trocí qué está pasando actualmente está trabajando está poniendo micrófono body, body auto y mucho más cosas Sir Williams, disfrutamos mi comba haya altura información aquí especialmente parte de poner micrófono...

de um órgão de não, e minha porvisa é aqui. Minha minta minha vendedora de patria, e minha quer que se nós aqui na Rússia temos diferença, não? nós vamos con com nossa nos nós nos Pero vende un persona o una familia para sobreconanta más potente que mi of con mi familia no lo traga de aquí jamás. Se Williams el tiempo está limitanos nos está en la mitad camino de acá y tiene varios preguntan que importante por do así persona por ejemplo el proyecto Ritz Carlton ¿Qué podemos por informarnos? del de proyecto aquí y también eh, muy esencialmente eh, terreno según lo sí que entendí eh, terreno aquí tiene un valor inmenso equipo por 13 como información para nuestra audiencia eh, televisiva que está mirándonos actualmente a través de Johnnyhabibe.com y también 24 FM YouTube el mundo entero vos aquí que extraño y te, también te envía bonita

Of the way O bairro é econômico Tem um departamento Com mapa não, Com que para web El mar E certo departamento não, De polícia Para alcançar exatamente O que o Kiko tem Aqui na ruba iting tereno nang kuta poni wust of tereno nang arheologiko unda red skalten ta waro traha awarki ita peseta tapa ting resto nang di injang resto nang riqueza ku nang Astroba na Santa Cruz. Patras sportal portal ng Santa Cruz. Patras un felt pa si deporte. Pasobra ko ting ibestemming e ta ting rikesa di resto nandi injang. Pero kiko tapasa na Ritz Carlton ay e nang na ng alma paso ay eh, nang tambiting pero turin na kita keto paso ko tinga haya ting, ting noa isay ta e politika kuting aki na ruba awore Johnny imundo Sir Williams may si, miti mas pregunta pa po tempo tapay lang ano si lihe i miti sigur kunos eh, televidente nang nos teleaudiencia lo ta Ho uh, pensato di approfondire la nostra intervista, specialmente per dare informazioni come per micro attraverso il nostro sistema di trasmissione online. Per esempio, il papi papà è un Europa. Il se è Weiser. Se non è un che per il caso, tram. Aquí no tenemos tres preguntas con mi hacer hacía más corto posible si ¿sí? para nos por tres senalos amigos han cote mirándonos el mundo y cota simplemente pendiente de todo lo cual tengo tres para nos como información adelante Michael Williams eh, eh, cuestión de Aruba House eh, Europe House me te quiere mi que cortico y visa con cu... una tinguema Tin Candela me conhece e é cantor ou é pessoa que vende é é bom, me te como negociante, é botar purba de fazer negocio e esse ai ta certo e me ta ABC não tem nenhum problema passou por que ABC ta existindo, e formato que eu uso para vender e comprar Solamente ora con un switch over back na politica, mi chiede che tu hai un'opera di questionare, che que tu hai un'opera e ora mi ti chiede di contestare. Se tu hai trasparente e chiaro mi no chiede un problema per contestare. è che Parlamento, Ibotabing kong batayong di eksperto nang di Banko Sentral, Mot, Lot, numero i después nang tabing kung esku sa fofo, kung nang ora pregunta tawaro ha si directamente na nang, kung nang no por contesta of no quer contesta pa sobre kung un dienst geheim of un dienst plicht.

Trump. É também um tram, tipo de tram. Que pode posso explicar Bom, se é também um tipo de tram, se é um ou tipo de tram, nós teremos que dar com a baixa eleição, com é eços não concreto. Nós também basta a viva corrente. Nós também eliminar BBO. Nós não avisar que nós também vín com um tram que também costa pueblos 25 milhões e depois Tram não pode chegar para sobre o que aqui: dois grupos holandeses e um dinam e fraudulento de boa fraud na Holanda, mais grande que tem, é o FFAT. Também com preço muito mais alto, mais doble que o preço que o mesa mesmo que o E agora, para um o outro momento, o que é o Passou a diferentes coisas não, que estão passando no D.O.B. De, um de compramento não. De truque não. Que tem que aqui. Que está certa companhia só. Agora de evitar. E agora botando o nome de companhia não. Botando a raia só. Quem com quem está atrás e de qual colo político não está. E está triste. E agora me está pondo entender. Os que. a Ministro Dowers. Bom a questionar. E cumprimento na de alta na -nope web E picot claro, na que horda afro curto Pra som na baqui muito cortico Vou te questionar Com embeding é aqui de truque na tabai Que com Vossa companhia Companhia de snog E outra companhia dos outra companhia Mas so a yama Yamaha E tem companhia na com Anhas ta compra iting expert expertise riba e cosa ki ta wardo la gafo panos no papi de luz trafiko nan ku ta wara si test ta bing un inferior di Poland. i laga un compania netemente di ruba afo, ku ti mas di 30 aya ta de kos. pa bosonan tun tristesa. Tin diferente costa pasal na ruba Robes. Ah, mi por bisabo ka bay mundo entero Johnny. Kumisa ko MNO for fata bay gana green corridor. Isibo king ken ku ken. Lo cual ka pasa ko bow fraud na Ulanda, Ku e kaya ki e chiquito nan. Aki na ruba. Ta mesun kos ta pasando. Pero bien que último la pre, última eh, pregunta, Johnny, paso, así no nos persigue. Correcto, o señor Williams, me tengo eh, dos preguntas más, pa, bom, me quedo así corto, si nos tiene más o menos un cinco minutos para e dos preguntas aquí. Por ejemplo, vamos a hablar de la estructura estatal. ¿Qué te pasa con arruba mirando el sistema que di de Corso, eh, bonero Islan Isla nan, Arriba en el reinado holandés? ¿Qué te con que nos queda eh, mantenernos estados aparte nos lo vai cu un lazo máis estrecho cu Europa aunque mirando que Europa din problema cu su euro momentariamente alfabota quere cu de un futuro quizás cercano máis largo aruba lo por escohepa un futuro independencia pero bon planificar Kiko, o señor Williams por informarnos riba e preguntanan aquí guardo que guardou fórmula Promego tu cos Johnny e Mundo me estaba cerca de un gran amigo que baila nosotros, que se llama John van de Kruijp y hombre que estaba para bandi Betico Cruz E hombre un brain que atrae nos constitución y pone tu cosas en papel en la última elección que John ha participa, participado en la lista de Ola y él avisa Estatus Aparte parte, mestre mira, Estatus Aparte es plus. Pasó sobre después de tanto años de Estado parte, le repara que tal falta cierto ingrediente el, y cierto cosa que no of aludida o padrecha, lo cual cono a El pueblo escoge diferente, su partido o su ex partido MEP escoge diferente. I awe nos por mira pa e problema nang kutapas na Europa Paso e holandês nang a di bay uni den Europa uni ko abir un disaster, of ta biran un disaster, ko ta cayendo den otro kantidad di pais nang ko ta cayendo den otro Portugal, Italia, Griekenland e awe nos tinku paga pe Sinos not to watch out, Per lo quale conos premier ta firma, tur de last un protocollo, mi te conos tabay, caiden e planko Hulanda, tin of tabatin, de 91, onde conos mestra participa. Den un um plan di Ulanda mi te ripeti Johnny, un um plan di Hulanda, pa asina e extradita. Yun ang ditera. Kibra, familia nan poderoso Akinaruba. Pasobre, kaya familia nan poderoso taba influencia din politika. Nang alogra kunang plan pa kibra sierto familia ng i-tiki-tiki e plan kunang taba kibi skibi si Bumira Awe e siyerto hene conosco sabemos que não há é tempo para nos como louco Ex-Primeiro-Ministro Henry Eyman ainda está E agora nós estamos vendo Que o plano está chegando verdadeiramente Não está ficando claro Para os E a Isla Riba Já Está sentindo efeito E sabe que tem um plano E o plano está para que vocês possam de uma espécie de federação para poner en un bode jala de holanda y que también ha así y así y over. Y si nos mira lo cual está pasando aquí en Aruba, no se puede criticar. No el gobierno que el gobierno anterior también. pasó aquí que holandés no está votando así, no está mandando candidatos, expertos, entre paréntesis, entonces estoy haciendo eksperto ng padrenta din ture de sistema ng na, judicial Nasa sa konose na kuerpo policial Nasa sa konose no hindi na Di kuerpo policial no siyulan ni tera mesra move pa hulandes nang bintu ma over pa hulandes nang drenta na financing tambe i nang tao ta, ta sa katur information sa aki chupa foy di de dem sa ta kos nang klave sa ta kos nang kunos nang di papia sa ta kos na kunos no mak di repeti. Pero ta bira tempo pa nos repeti. E bira tempo pa nos papia, Johnny. Paso nos a sufri. E nos famia, nos yunang a sufri. Dor di e kos na kunos sa. E kos na kunos no mak di papia. E e verdad na kuta skondi. E politiko na kunos ting awe. Kuta laga na wardo huza. mi nota crítica holanda sondermeer pero van ver la historia van a surnam van a indonesia van a sur áfrica nos me agradecido También también die Que nos poragosa y cosas no quiere que me criticando Hulandes na o Hulanda so. Pero bang pone Aruba Prome y nos hindi nang na Prome lugar y despues nos tawak kiko nos pornifika pa otro nang. Um, televidente na nos tadyeng parte final di e entrevista Hopi interesante aki ko Sr. Michael Williams. Teka wala kiba skucha Hopi eh, contestan que quizás abona casa vota pensa y vota misa por ejemplo quizás se aquí quizás se haya pero michael williams aduna su opinión a través de entrevista aquí y abu como televidente los compa juzga y e, e contestan aduna de una de señor michael williams Sir Williams, me tengo dos preguntas más para mí que nos así cortos y pasó unos tiempos limitados en la micro entrevista aquí. Por ejemplo, gas y Valero. Por mí como Bayer me contesta, mi y Valero of uh, web claca va con estructura para vincular gas aquí en Aruba y también como final pregunta final, lo bueno para bo papi también de Joran van der Slope sobre. Ti informazione a Tabisa che questa persona qui eh, lo può salire libero in luna di dezembre del eh, 2011. La che cosa mantiene qui come informazione per noi? Buon mondo, e inter e nostro amico Johnny. Il eh, progetto di gas mi ti chiede un progetto che il governo qui, Tamek Ribaje, Pecaba prometer elección para que elección. Para sobre que se le apremiente pueblo. Nos meses ha compañía una de Merca cu después de seis lunas lo 13 alivio y lo 13 cambio para sobre que, más que John Van der Kuyp de Paz Descanse a habido un Molina de Viento que tampoco no quiere anteriormente. Mas para nos buy a ah, web, turineta papia de green, molina de viento e gas. Para que a o projeto de gas for the web com a nossa companhia estatal e que den valero valero companhia americana com o Querabay. Valer uma companhia americana com Abo como governo, com abin na mando a entregar valero tanto milhão para não porar queda e botar aqui worky ding dil hinka nos outra vez afastando de um multinacional como o valero sendo que vou por a projeto aqui na web e body bom manejo passou sobre a ebay ting arugas. Isyo ng no bang stop di si politika barata. Un botri gas chiquito. Dinga gobernasyon anterior taba ta costa de 5 florin. E awe ku bota propaganda. pa gas e botri gas ta costa 25 florin. 5 florin di diferencia. Bota busca gas foi Trinidad. A oba corre para Colômbia e delante Venezuela e não tem gas no subsuelo. O que guarda? Minta compra de política, ei. Pero para nos riba e última pergunta de Jorn van der Sloot: Me por Johnny, me nota querer de injustiça aqui na Ruba e no Reino. tu vergonha com caso de Jorn van der Sloot? Ayer mi poraleza ku un ex polis ku tawa ta aki ruba Sr. Gerald Dompog abay surnam i probablemente tabay hay un posisyon den cuerpo policial aya a señala diferente cosnan den investigasyon ku abay robes ...Minister o ex ministro de Justicia... ...Rudy Cruz... ...a señalar... ...cierto cosnán ...de Jan van der Straat... ...que el gobierno aquí está carga ...para sobre que... ...Holanda... ...a tolerar... tur esakinan. ...después que cabieron que ...a desasi ...de dos mucha mujeres... ...no un. Justicia, NARUBA y Hulanda, aquí te quieto. Nos conoce otro jefalang aquí en NARUBA. El jefal de mucho hombre, de Ebarna na San Nicolás. Otro jefalang, de mucho Nang nan supuestamente con arma. con aquella será? Alanta cierto caso nan. Nenhum ministério público, ministério público que o Openbaar Ministério, onde eu tenho certo, holandês não, que eu tenho snuife, cocaína, eu vou criticar publicamente den corrente e de imprensa aqui na Ruba, Vanderskaft, não é o nome, eu vou verplaça, para Tahasi, passou um holandês, europeu, ele foi deslocado para Sint Maarten. Uma vergonha para nosso Corpo de Justiça que nos estabelece com os nossos mestres. O que vamos esperar de Joram van der Sloot com nossa, visa, com nossa que um supostamente em dezembro vai sair livre? Nós conhecemos outro homem aqui na Aruba que não pode ir por love y depende de qué fan botín bonta ya tampoco pasó buenos ministeros, ti miedo, ta ...tienen pa tu ma ...para tomar mi te quiere Johnny, nos ministeres lanta arriba, van a prometer ministeres hey, eima tiene nos tengo único otro, a bueno, ver van a elegir, pasó no está vayendo di malo para peor. Sir Williams, mi chiamo a per tutte le informazioni che vi ho preso di modo che non si per ta non opinione personal di signor Michael Williams, in un'intervista eh, entrevista che abbiamo realizzato a travers di johnnyhabibe.com e hit94fm e YouTube. Mi ti spero che lo possano uh, informare debitamente e la opinione di signor Michael Williams. Secondo cui la storia del nostro paese continua, la notizia continua e si sviluppa un il nostro sistema di, nos, di trasmissione online, su johnnyhabib.com e 124fm youtube, lo seguiamo informato con l'informazione giornalistica a livello professionale e secondo la legge giornalistica mondiale. Señor Williams, macho macho tanqui pa bobichita de nos estudios especialmente de grabación pa nos micro entrevista nan, de aspecto nan eh, interesante manera saki. Danke pa bobichita, Michael. Danke mundo entero. Me te espero ku ave bo supor a goza de un entrevista na nivel.